Hello, boys and girls, this is teacher Leo for another geography class, boys and girls. But this class today, it's gonna be a different class. We're not gonna be talking about so much about geography, but we'll be talking more about history, okay? And by the way, this class is not just your average, your regular class. It's like a class for everybody, actually. The whole Fundamental 2, that's for everyone. From sixth graders all the way to ninth graders, because you're talking about something related to your week. We're talking about the Olympic Games, okay? In this class, you're going to learn a little bit about the history of the Olympic Games. We are learning about important historical events that took place in the Olympic Games, okay? As well as a little bit about today's Olympic Games. And why? Because this week is your Olympics, guys, right? Is that your Jogos Internos, right? It's the Olympics for students, okay? Então, boys and girls, a nossa aula de hoje vai ser uma aula toda especial. Uma aula que a gente vai falar mais de história do que de geografia. Mas é muito interessante. Não é uma aula de história, mas envolve muita história, tá? A gente vai falar da história das Olimpíadas. E por que que a gente vai falar de Olimpíadas hoje? Porque a semana de vocês é uma semana em que vocês vivenciaram as Olimpíadas de vocês. Os Jogos Internos, não deixa de ser uma Olimpíada. Né? Qual a finalidade de uma Olimpíada? A finalidade de uma Olimpíada é participar, é desenvolver empatia, é confraternizar, é aprender a perder, é aprender a ganhar. Isso mesmo, até para ganhar você tem que aprender, porque quando você ganha, não é todo dia. Como é que você vai tratar a pessoa com a qual, o companheiro da qual você ganhou, né? Vai tratar de qualquer jeito? Você vai maltratar? Você vai esfregar na cara da pessoa a vitória? Não. Então, o espírito esportivo também está por trás, tá? Das Olimpíadas. Okay, boys and girls. So, let's go ahead and talk about Olympics. Okay? Na verdade, a gente vai começar por aqui. A gente vai começar pelo The Olympic Games, né? Pela história dos Jogos Olímpicos, tá? The Olympic Games, como tudo começou. Então, vamos lá. The Olympic Games, the Olympics began in ancient Greek, tá? Então, vamos lá. The Olympic Games, which originated in ancient Greek as many as 3,000 years ago, were revived in the late 19th century and have become the world's preeminent sporting competition. Então, vamos lá para o começo, né? De onde é que surge o jogo, de onde é que surgem os Jogos Olímpicos, né? Os Jogos Olímpicos, gente, datam de em torno de 3 mil anos atrás. 3 mil anos atrás, gente. Jesus não tinha nem nascido. Lembrando que a gente está em 2021, da data de nascimento de Jesus Cristo, boys and girls. Então, em torno de mil anos antes de Jesus ter nascido, tá? Os Jogos Olímpicos foram criados, tá certo? Então, olha quanto tempo atrás, né? Então, vamos lá. From the 8th century BC to the 4th century AD, the games were held every 4 years in Olympia, located in the western Peloponnese Peninsula, in honor of the god Zeus, ok? Então, olha, a gente começa a descobrir de onde é que vem o nome Olimpíadas, né? O nome Olimpíadas vem porque acontecia numa cidade chamada Olímpia. E depois a gente vai ver até com o tempo aqui na nossa própria aula aqui, que se chama, passa por ser em Olímpia, passa uma chamada de Olympiads. E aí depois mudou-se para Olympic, ok? Nessa península, chamada Península Peloponese, em homenagem ao deus Zeus, que era o deus máximo, deus todo-poderoso da Grécia Antiga, né? Da mitologia grega.
Ok? The first modern Olympic Games took place in 1896 in Athens and featured 280 participants from 12 nations competing in 43 events. Ok? Então, isso daí agora a gente está falando agora dos Jogos Olímpicos modernos. A gente tem os Jogos Olímpicos antigos, começam lá em 3 mil anos antes de Cristo, e a gente vai ver que ele vai, né, para o quarto século depois do nascimento de Cristo. Esses jogos, eles vão perdurar, né? Interessante como a humanidade naquela época já tinha essa necessidade, né? E não poderia surgir de ninguém mais do que os gregos, né? Os gregos que foram aí os, não os criadores, não os inventores da filosofia, mas que realmente colocaram a filosofia em outro patamar, tá, boys and girls? Então, eles, como filósofos, como sociólogos, entendiam já a necessidade do ser humano, da humanidade, da sociedade tirar um intervalo, né? Dar um descanso do dia a dia, dar um descanso de tudo, quer seja da sobrevivência, quer seja da produção, quer seja da guerra, né? Mas existia já naquela época, existia-se a necessidade de dar um, tirar um intervalo e até se solidarizar, até se juntar ao seu inimigo e competir com ele, competir de uma maneira saudável, de uma maneira que ali fosse só um entretenimento, né? Fosse só um momento ali, entendeu? Então vamos lá. E aí vem acontecer em 1896. Depois a gente vai ver aqui quando é que se encerra. Em 1896 a gente descobre que em Atenas, em homenagem, né, exatamente aos gregos, a primeira Olimpíada acontece em Atenas e ela vem acontecer novamente. Vocês não estavam vivos ainda, né? Mas em 2004, para essa galera do nono ano, deve ter o quê? 14 anos, já nasceu em 2006, 2007. Então vocês não tinham nascido ainda, não. Então 2004, eu acho que foi exatamente por conta da questão da homenagem. 2000 foi Sydney, eu acho, Sydney, 2000. Então, 2004, a primeira do século, digamos assim, né? Que algumas pessoas consideram que o século começa mesmo em 2001. Esse debate aí, essa questão aí, né? Cada um tem a sua filosofia. Então, seria o primeiro do século homenagear os gregos, né? Então, Atenas novamente recebeu as Olimpíadas, tá certo? Então, since 1994, the Summer and Winter Olympics have been held separately and have alternated events every 2 years. Então, a cada 2 anos, então, a partir de 1994, decidiu-se que todas as Olimpíadas aconteciam no mesmo momento, mas aí entendeu-se em dividir Olimpíadas de verão e Olimpíadas de inverno, tá? Então, elas se revezam a cada 2 anos, tá bom? Então, a gente teve agora. Eu não sei como é que vai ficar. Provavelmente, ano que vem, a gente, em 2022, já vai ter Olimpíadas de Inverno de novo. Eu não sei se vocês sabem disso, né? Mas Tóquio era para ter acontecido em 2020. Mas, por conta da pandemia, Tóquio, as Olimpíadas de Tóquio foram adiadas. E aí, eu não sei se as Olimpíadas de Inverno irão para 2023 ou 2022. Realmente é uma informação que eu não tenho, tá bom? Então, the Olympics begin in ancient Greek. A gente viu, começa na Grécia Antiga. The first written records of the ancient Olympic Games date to 776 BC, when a cook named Corybas won the only event, a 192-meter foot race called the Stade, the origin of the modern stadium. Okay? Então, aqui ele fala que o primeiro record, né, a primeira momento que foi recordado, que foi escrito, foi guardado aquela informação, foi em 776 antes de Cristo. Acredita-se que muito antes disso, né, a gente viu aqui, 1.000 anos, em torno de 1.000 anos antes de Cristo, então, há mais de 200 anos aí antes, já se acreditava na existência das Olimpíadas. E aí, mas a primeira que ficou gravada, né, que a gente sabe,
foi esse cozinheiro, um cozinheiro chamado Coroebus, que ganhou uma corrida de 192 metros. E o nome dessa corrida era chamada de Stadium, né? E é daí que vem o nome Stadium, estádio. Ok? Então, para a gente ver que os nomes, eles têm uma razão de ser, né? Eles surgem em algum lugar. Bem interessante. To become the first Olympic champion. However, it is generally believed that the games had been going many years at a time. Legend has it that Heracles, the Roman Heracles, son of Zeus, an immortal woman, Alcmene, founded the games, which by the end of 6th century BC had become the most famous of all Greek sporting festivals. Então, a lenda diz, né, que o criador dessas Olimpíadas foi um semideus, se assim podemos chamar, Heracles, que os romanos chamam de Hércules, né? Não sei se vocês sabem disso, talvez aí a galera mais aí do oitavo e nono ano já tenha ouvido falar nisso, né? Nas aulas de história de Teacher Rogério, que os romanos, eles adotam muito da cultura dos gregos, mas aí eles adaptam. Então, os deuses, eles pegam e adaptam os deuses, né, dos gregos, né? Mais ou menos parecido, por exemplo, como o Candomblé fez com a religião católica, né? Então pega o nome de um santo, né, e aí adota e dá outros poderes e tal. Bom, de qualquer forma, Heracles, que é Hércules, eu falo isso porque certamente vocês vão achar esse nome Hércules ele mais familiar, né? Já que eu tenho até citação na Bíblia, ou a história na Bíblia sobre ele, tá? E ele seria filho de Zeus com a mortal, uma mulher mortal, Alcmene. Ele é quem seria o fundador, de acordo com a lenda, claro, né? The Asian Olympics were held for 4 years, between August 6th and September 19th, during a religious festival honoring Zeus. The games were named for their location at Olympia, a sacred site located near the western Peloponnese Peninsula in southern Greek. Okay? Então, aqui, já naquela época, eles tinham essa tradição de a cada 4 anos eles criarem as Olimpíadas. Acontecia num tempo parecido, né? 6 de agosto a 19 de setembro, provavelmente, porque era um momento em que não era frio, exatamente o verão, aí o verão europeu, aí o tal auge do verão europeu acontece mais ou menos nisso mesmo, no mês de agosto. Acho que é o mês, acho que eles pegam aí, né, o finzinho do verão, porque na verdade acaba em setembro, acabaria em setembro. Teoricamente, setembro, dia 21, seria oficialmente o fim do verão. Então eles pegam meio que o fim do verão para pegar um clima agradável para praticar os esportes. E aí, os jogos aconteciam na localização, numa cidade chamada Olímpia. E daí é porque vem o nome Olympiads. Começa por Olympiads aqui, né? Which known as Olympiads. E depois se transformou em Olympic Games. Ok? Their influence was so great that ancient historians began to measure time by the 4 year increments. Então, a influência sobre os gregos era tão forte que os historiadores começaram a usar isso como um período de tempo. Vê que coisa interessante. Como a gente mede o ano, a gente não mede ano, o ano. Todo ano tem um ciclo diferente. E eles tinham esse ciclo a cada 4 anos, exatamente por conta desse momento, esse momento das Olimpíadas, ok? Vamos aqui para um Did you know, né? Did you know? Você sabia? Eu adoro Did you know? Você sabia? Vamos lá. Did you know the 1896 Games featured the first Olympic marathon, which followed the 25-mile route run by the Greek soldier who brought news of a victory over the Persians from Marathon to Athens in 490 BC. Fitting Greece, Pyrrhodon Lewis won the first gold medal in the event.
In 1924, the assembly standardized 26 miles and 385 yards. Então, o que aqui é esse você sabia? Esse você sabia é o seguinte, é que a primeira maratona e o nome maratona, marathon, vem exatamente por conta de uma cidade chamada Marathon, né? E ela, a primeira maratona, é uma maratona de 25 milhas, porque é uma homenagem, na verdade, pegam-se a rota de um soldado grego, tá certo? Que, ao visualizar, ao ver a vitória dos gregos perante os persas, ele sai correndo, tá certo? E corre 25 milhas até Atenas para avisar, tá certo? Aos gregos, né? Ao rei, o que quer que seja, da vitória. Então, ele corre da cidade chamada Marathon até Atenas. E esse percurso, na primeira Olimpíada moderna, de 1896, que acontece em Atenas, ela é refeita, tá? Para homenagear esse soldado grego. Olha que coisa legal. E olha também como a gente descobre de onde, por que é chamado maratona. Que também maratona tem um significado de algo difícil, algo árduo. É uma maratona. É algo que é difícil, que leva tempo para se conseguir, né? Mas que uma vez você chegando lá, que você conseguindo, você vencendo, dá aquela sensação maravilhosa de mission accomplished, né? Missão vencida, missão cumprida, missão dada é missão cumprida, né? E aí, a partir de 1924, essa maratona de 25 milhas passa para 26 milhas e 385 jardas. 26 milhas vezes 1,6, que é uma milha equivale a 1,6 quilômetros, deve dar em torno de 40 quilômetros, mais ou menos. Ok? Então, after 13 Olympiads, two more races joined the state Olympic events. Então, foram adicionando mais coisas, né? Roughly equal to 400 meters. Então, 400 metros foi adicionado. Depois, 1500 meters, or 500 meter event. Depois, corrida de 1500, de 5000. E aí, the pentathlon, consisting of 5 events, ok? Que era foot race, era corrida, pá, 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 pá. Corrida a pé. The long jump é aquele esporte que você pula, né? Naquela coisa de areia, né? Naquele quadrado de areia, quanto mais distante, maior, melhor, né? Discus, eu não sei o que é esse discus. Javelin throws é quando joga aquele spear, né? Aquele negócio que você joga, quanto mais longe, melhor. E wrestling match. Wrestling, que também é chamado, a gente traduz o wrestling para luta olímpica, né? Então, faz todo sentido a gente traduzir para luta olímpica, tá certo? Então, eram 5 eventos. Quem ganhasse esses 5 eventos era considerado o atleta dos atletas, né? Um semideus, digamos assim. E hoje em dia, eu acho que ainda existe o decathlon. Decathlon, se eu não me engano, deca vem de 10. São 10 esportes diferentes. E aí, quem ganha esse decathlon é considerado, digamos assim, o atleta mais completo do mundo, né? Inclusive, tem um seriado lá. Esqueci o nome agora. Lá na Netflix. Que fala sobre, na verdade, a história de... Eu esqueci o nome dele agora. Que foi o padrasto das Kardashians, né? Que agora é Caitlyn Jenner, que virou uma mulher. Que era o nome dele, era... Esqueci o nome dele. Jenner, não sei o que. Jenner, que ele foi um dos atletas mais bem-sucedidos dos Estados Unidos. Era uma representação de masculinidade nos anos 70. E ele ganhou o decathlon. Ele foi o campeão mundial. Foi campeão olímpico do decathlon. Inclusive, ficou rico fazendo propaganda e tudo mais. Mas, na verdade, e hoje se transformou em um transgênero, né? Fala sobre a história dele, mas o seriado é interessante porque também fala do que é o decathlon, né? Isso daí foi nos anos 70, tá certo?
Ok, então vamos lá, moving on. Ok, tarará, tarará, tarará. Bom, e aí quando our initial limit is free, freeborn male citizen agrees. Então, a participação nos Jogos Olímpicos era apenas para, no início, né, para quem fosse um cidadão nascido na Grécia. There were no women's events and married women were prohibited from attending the competition. Então, machismo aí imperando desde que tempo é tempo, né? Então, não existiam os eventos femininos e mulheres casadas eram proibidas, inclusive, de participar. Decline and revival of the Olympic tradition. Ok? Então, after the Roman Empire conquered Greece in the mid-second century BC, the games continued, but the standards and quality declined. Okay? Então, depois que os romanos, né, conquistam os gregos, né, eles não dão tanto valor aos Jogos Olímpicos, tá certo? Então, esses Jogos Olímpicos têm uma tendência de queda, assim, de atenção diminui bastante. And the notorious example from AD 67, the decadent Emperor Nero entered Olympic chariot race only to disgrace himself by declaring himself as the winner after he fell off his chariot during the event. Okay? Então, o ridículo do Nero, né? Ou aquele mesmo que tocou fogo em Roma, né? Que vê Roma pegar fogo e se vislumbra com aquilo ali. Ele era tão megalomaníaco, né? Tão, se achava tão superior a tudo e a todos, que ele mandou fazer uma corrida de charrete, né? Aquele charretezinho que fica atrás do cavalo, que quem vê filme de época, aqueles filmes romanos, né? Ver eles correndo, né? Os cavalos carregando uma charrete. É charrete que chama, não sei se é assim que chama. Ele faz, ele é horrível, cai, mas mesmo assim se autodeclara o campeão. Okay, in AD 393, Emperor Theodosius I, a Christian, called for a ban on all pagan festivals, ending the ancient Olympic tradition after nearly 12 centuries. Então, o imperador Teodósio, né, que era um cristão, tá, bastante cristão, ele entende que em 393 depois de Cristo, que entende por banir o festival, as Olimpíadas, porque ele entende como uma festa pagã. E aí ele quebra uma tradição de 12 séculos. Essa tradição só vai ser revista e revivida já no século XIX, no finzinho do século XIX, tá? Então aqui tem falando um pouquinho das pessoas que ajudaram esse processo, né, de volta das Olimpíadas. A criação aí do Olympic Committee, International Olympic Committee, né, que é o IOC, que a gente chama de Comitê Olímpico Internacional, que visualiza, né, quem toma conta aí dessa questão das Olimpíadas. Ok? E aí a gente vai ter, boys and girls, né, we're gonna have some happy moments during our civilizations and we're gonna have some sad moments, okay? And in some of these very, very, very sad moments, we had two world wars. And during these world wars, we had no events. We had no Olympics, right? So World War I, we didn't have an Olympics in 1960. And in World War II in 1940 and 1944, we also didn't have Olympics, okay? Also, então, não houveram Olimpíadas nos períodos aí negros e macabros da nossa humanidade, né? Que foi exatamente a Primeira Guerra Mundial, que acontece em 1916, e a Segunda Guerra Mundial, que acontece, que aí deveria ter tido em 1940, e 1944, elas não acontecem. Ok? The official symbol of the modern games is five interlocking colored rings, representing the continents of North and South America, Asia, Africa, Europe, and Australia. Ok? Então, essas, para quem não sabia, eu mesmo não sabia antes dessa aula, que esses aros aqui, uns conectados aos outros, né? São cinco aros, tá? Cada um com a cor diferente.
E o propósito desses cinco aros com o branco por trás, né? O branco a gente já imagina que é o branco é uma cor imparcial, é uma cor que representa paz, é uma cor que representa tranquilidade, né? E esses aros, cada um desses aros aí, desses círculos, representa um continente. E eles todos entrelaçados uns com os outros, então, celebrando isso daí, nessa paz, essa necessidade da gente. Já que não dá para ter paz o tempo todo, mas que por um momento paremos todos para a gente se solidarizar, né? Porque afinal as Olimpíadas são nada mais, nada menos do que um momento de se solidarizar, ser solidário uns com os outros. Ok, boys and girls? Então, vamos falar um pouquinho aqui, ó, de seven significant political events at the Olympic Games, né? Os Jogos Olímpicos, eles novamente, eles são momentos em que a gente tem que exatamente se solidarizar, em que a gente desenvolve empatia uns com os outros, né? Porque é um momento em que os povos eles têm para conhecer um pouco uns dos outros, né? E a empatia, ela passa por isso, ela passa exatamente por esse momento. Quanto mais você conhece sobre a situação da outra pessoa, mais você desenvolve isso, né? Mais você entende a outra pessoa e mais você desenvolve esse sentimento, que é um sentimento tão importante, principalmente nos momentos que a gente, no momento que a gente vive mundial, né, no Brasil e no mundo, que é o da empatia, ok? Então, the Olympic Games are a time when many nations come together to celebrate athleticism and mental strength. Então, como eu disse, momento de estarem juntos para comemorar a atleticidade e a força mental de todos, né? The International Olympic Committee aims to promote sports competition education free of any discrimination. Okay? In a spirit of friendship, solidarity and fair play. Tá? Então, o Comitê Olímpico Internacional tem essa intenção, né? Tem essa função, assim, digamos assim, de promover a competição entre os esportes e a educação livre, gratuita, de qualquer tipo de discriminação. Então, isso é um espírito, se desenvolve o um espírito de amizade, de solidariedade e de fair play, de fair play, né? A gente nem traduz o fair play, né? A gente já entende o fair play como já na expressão em inglês mesmo, fair play, né? Aquela coisa de você jogar, mas jogar limpo. Acho que se a gente fosse traduzir, seria jogar de maneira limpa. A gente entender que o adversário não é nosso inimigo, ele é apenas um adversário. The Olympics are a time when supposedly political feuds are set aside, tá? Então, mas de qualquer maneira, tá certo? Apesar de o período de Olimpíadas ser um momento de confraternização, ainda assim a gente vai encontrar alguns eventos que abalaram, que fizeram parte do período olímpico. E, inclusive, esse vai ser o tema do nosso homework. Eu vou falar um pouquinho dos sete principais, mas vou falar bem por cima e vocês aprofundam mais no homework de vocês, tá? Então, Berlim, 1936, the Nazi Olympics. Então, aqui já fala tudo, já mostra a densidade do negócio, né? A Olimpíada dos Nazistas. Então, as Olimpíadas de 1936. Como o homework da gente é esse, é você escolher um desses momentos aí para falar, tá certo? No seu homework. Então, vou mostrar os sete aqui desse website. Se você, por acaso, quiser pesquisar e encontrar outro, fica à vontade. Então, aqui está a informação sobre ele. Aqui a gente tem London, 1948, Germany and Japan banned. Okay, então Germany and Japan were not invited to take part in the first Olympic Games after World War II. Então, Japão e Alemanha são banidos. É exatamente as Olimpíadas logo depois, tá certo, da Segunda Guerra Mundial. E aí, Japão e Alemanha banidos. Ah, não sei por que a Itália também não foi, já que se aliou a eles, né? Acho que porque a Itália foi a primeira a pular fora. Acho que deve ter assinado algum acordo. Melbourne, 1956, two protests. Então, nas Olimpíadas de Melbourne, teve um protesto, dois protestos lá. Quiserem pesquisar sobre isso, pesquisem. Mexico City, 1968,
Brutal shooting and civil rights protest. Então, na Cidade do México, né, um tiroteio, né, que hoje nos Estados Unidos é bobeira, acontece direto, e o protesto dos direitos civis que acontece ali exatamente nos anos 60. Muito interessante também. Munich, 1972, Munich Massacre. Esse daqui, olha só, scary. Então, Palestinian terrorists appeared on a balcony in Munich Olympic Village, where members of the early team were being held hostage. Então, aqui teve um massacre nas Olimpíadas de Munique e ficou, foi histórico isso daqui. Montreal, 1976, African countries boycott Olympics. Então, países africanos boicotaram as Olimpíadas de Montreal, tá certo? Se quiserem pesquisar, pesquisem a respeito disso. Rio de Janeiro Refugee Olympic Team. Então, no Rio de Janeiro, em 1916, de 2016, teve um time de refugiados olímpicos, né? Ou seja, pessoas que não se identificaram com ou que não estavam nos seus países, né? Então, qualquer um desses vocês podem pesquisar a respeito. Ok, boys and girls? Então, a gente vai ficando por aqui. Né, gostaria, I wish you a great Olympics, I wish you a great sporting event, né? Nossa aula é liberada na sexta-feira, no finzinho aí da semana das Olimpíadas, dos Jogos Internos, mas, qualquer forma, desejo, espero que tenham se divertido bastante, tenham confraternizado bastante. Okay, boys and girls, so that's it for today. Have a great weekend, have some rest, and I see you next week. Bye.